No, I'm kidding. Olha a mola, olha a mola, olha a mola. Ok. O que foi que ele falou? Não feche os olhos, olha pra câmera e bora. É. Bora, Rafael. Bora! All clear. Flamengo! Bora! Se fosse duas vezes na outra, eu tinha que fingir que eu era viado, cara. Cara, nossa, isso é muito bom. Imagina só eu fingindo que eu sou viado. Que papinho. Não, isso é muito engraçado, mano. Mas é muito engraçado. Ai, muito bom, muito bom, muito bom. Para cima.